Ciao, buonanotte. Tutto bene? Sì, tutto bene, perfetto. Mira! See you tomorrow. Sleep good, bro. Calditas! Hombre! Abrazo, hermano. Well, it's always nice to see my friends here. You're always with me to support. That's good. I should do more directs with you guys. You deserve. Thank you for the support, of course. Nuninho, um abraço. Não, estamos aqui de concentração, porque vamos jogar amanhã num partido importante. Estamos aqui concentrados para ganhar amanhã. Sim, estou muito bem. Contento. Sim, estou muito contento aqui. A Juve, a afición, incrível. Increíble, já estou mezclando aqui o italiano. Sim, muito bem, a liga é difícil, muito buenos equipos, pero mucha calidad la liga, pouco parecida com a espanhola também. Se joga muito bem, excelentes jogadores e muito bem, muito bem. Te amo. Obrigado, obrigado pelo apoio. Sim, me piace Torino, uma città bellissima. Olá, beijinhos, Paula, tchau, tchau. Alessandro, é nóis, pô. Um abraço, mané, vai descansar. Grazie, grazie mille. Ciao, beijinhos. Saludos desde México. Gracias, mexicanos. Hugo! Já vou, vim aqui só dar uma moral aqui, ó, a parceirada. Nós. Nice. Sim. After you open, open Okay, fridge. okay. Thank you. Oi. Beijinhos. Tchau, tchau, Paula, tchau. Peru, Venezuela, Rússia, Marrocos, Brasil. Até amanhã, mano. Tchau, tchau. No, no. Speak Arabic. I don't know. I don't know to speak. Salam alaikum. República Dominicana. No, it's always. You mentioned many times, I see many messages about my year, the World Cup, the goals, the trophies. Doesn't matter. The most important is, you know, to give our best, to be good, to be happy.
The words, it's just a word. A work to win. But of course, I... you mean the... Yeah, many messages from the Puskas goal. Come on, it's okay, no problem. I have one already in my museum. It's all I deserve. It was a good goal. It was a good goal. And congrats to Modric to win. Very good. Turkey, Iran. Thank you, man. Thank you. Ei, pessoal de Portugal, também estou a receber aí muitas mensagens. Obrigado pelo apoio. Vamos juntos. É isso mesmo, Portuga. Portuga sempre, sempre a bombar. Oh, man. Bom, vou tentar falar um bocadinho todas as línguas, também não sei muitas. Espanhol, italiano, italiano piano piano, inglês, francês, no, I'm joking, I don't speak much, but the only way it's learn, I like to learn new stuff, yeah. Não, pessoal, está tudo bem. Estou tranquilo, como eu disse ainda há pouco. Estamos em estágio. Amanhã temos um jogo importante contra uma grande equipa. E estamos de concentração. Daqui a pouco descansar para amanhã fazer um bom jogo e ganhar. Thank you guys for the support. You're always in my side. You always support me. So I just coming to give a few words to you guys that you always with me, you support, you always on my side. Keep doing like that because that gives me motivation to carry on with my job, to work properly, stronger, hard, to be the number one. This is the only way. Um abraço aí, pessoal. Obrigado. Tamo juntos, Brasil. E my brother, how are you? No. What they said today? Fake news. Do you wanna promote by my name? It's normal. They wanna be famous to say my name. Yeah, but it's part of the job. I'm happy man, and all. All good. Mi amore. Um beijinho, meu amor. Gio. Tchau, tchau. Já falamos. Já te ligo. Beijinho.
Rick, abraço aí, mano. Tchau, tchau, mané. Tamo junto. Ah, tô aqui no. Tô no hotel, no quarto do hotel. Sim, hoje viemos de concentração, estamos concentrados, sim. Quanto comido? 1,88, 87, 88, 84 quilos mais ou menos. E o mais não posso dizer. Segredo, um abraço. Fica bem, amigo. Spokoj, spokoj noche. Russia, lovely country. Davai, davai. Lanzinha lanzuda. Estou guapo ou não? Estou um pouco feio, não? Estou cansado. Na. Ah, estou bonito, pá. Fino alla fine. Forza Giove. Oh! Okay, speak a little bit in English. As I said before, we are in a hotel. We're gonna play a fantastic match tomorrow. We have very important match tomorrow. And we are here tonight to rest and nothing more. Thank you for your support. Fingers crossed for tomorrow. Important game and we should win. We're gonna win. And I just coming to give, you know, a few words to you that I don't do it direct a long time ago, so I coming for a little bit to speak with you guys. So thank you for your support. Life is good. Thank you for the support. Good luck. Okay, thank you. Pessoal, Madeira, minha ilha. Estou com vontade de ir à Madeira. As minhas raízes são de lá da Madeira. Sim, a minha família, meus irmãos, minha mãe, primos, todos na Madeira, sim. O meu hotel, o meu museu. Tenho saudades. Em breve vou à Madeira. Minha cidade favorita. Difícil. Ah, gosto muito de Portugal. Portugal, gosto muito de Lisboa. Gosto da Madeira, óbvio. Gosto de Turim, cidade bonita também. Gosto da Itália em geral. Gosto de Espanha. Gosto da Grécia, Estados Unidos. Gosto de viajar. Por isso, gosto de tudo um pouco. Bicycle kick, my goal. Was amazing goal, come on guys. We should be honest. Don't lie by yourself. Of course my goal was the best. Ah, it's okay, I'm not pissed. Life is like that. Sometimes you win, sometimes you lost, but the most important is I maintain my level for 15 years. So happy.
We all should take care of ourselves. Yes, it's very, very important to maintain the level. 15 years in a high level. Come on. So I'm glad. Okay, guys, it's timing to do my stuff, to call home, brush my teeth and shower and go bed because tomorrow very important game. So in English, thank you guys for everything. Keep in touch. In Italiano, grazie mille por tutti. Domani una giornata importante. Um bacio, tchau. Eu penso que disse bem. Vamos ver. Força Juve. Bom, pessoal, obrigado pela moral, pelo apoio incondicional que têm-me dado sempre nesta minha nova vida aqui em Turim, novo clube, novos companheiros. Estou muito contente. Quero deixar aqui um bocado o meu feedback para vocês, que as mensagens que estão sempre a mandar. Me apoiando, obrigado a todos e estamos juntos. Bom, espanhol, bueno, graças a toda a gente que me apoia, tanto de Europa e de Sul-América. Obrigado por as mensagens que me estão mandando, de apoio. Estou muito contento na jornada importante em minha vida. Já estava mesclando aqui os idiomas, pero é normal. E muitas graças por todo e siga-me apoiando porque eu vou tentar, pois, dar o meu melhor e fazer-vos felizes dentro de campo com boas exibições, goles e ganhar, que é o mais importante. Well, yes, I am the goat. Come on. My favorite skill. I don't have favorite skills. I like to win and score goals. Bem, francês. Merci beaucoup. Bom, e um beijinho a todos. Estamos juntos e em breve faço mais um direct. Soon I will be back. Thank you guys. Robozão e robozinho. Tá boa. Um beijinho, pessoal. Até a próxima. Tchau, tchau.